Olá, voltei para falar de Rock in Rio, sim, de novo com Rock in Rio Então aproveita aí, se inscreve aí no canal, liga a notificação, chegou mais um vídeo do Flash, agora é o Rock in Rio De novo, tem muito vídeo de Rock in Rio aí no canal, dá uma olhada Tem vídeos aí de muita coisa relativa ao show, o canal foi criado para isso, não é verdade? Dá uma olhada, então, agora que você já se inscreveu no canal, vamos lá Rock in Rio 2, 3, 4... 8, 9, 10 e 11 de setembro de 2022. Dia 2, Iron Maiden, Dream Theater, Megadeth. Estou falando só dos internacionais, ok? Dia 3, Post Malone, Marshmello, Jason Derulo. Dia 4, Justin Bieber, Demi Lovato. No dia 8, tem o Sunset, já com atrações, George Stone, Corinne Bailey Ray. No dia... 10 Silo Green no Sunset e no dia 11 Dua Lipa no palco mundo e Macy Gray no palco Sunset. Mas já temos mais uma atração: Coldplay será o headliner do dia 10 do Rock Hill. Então, Coldplay no dia 10 é o sábado, ok? Então encaixa lá Coldplay 10 de setembro no Rocking Hill. Ainda faltam então dois headliners. Um eu já falei, tá aí no canal, dá uma olhada. Já deu uma antecipada aí, Codeplay também já tinha falado. É... Codiplay eu falei já faz um bom tempo. Eu... Um, um, um tempo. É assim que, que eu soube, eu vim e falei. Tem algumas atrações que ainda faltam é, ser anunciadas. Eu falei algumas só. Não vou ficar falando todas, até porque eu. É, né? Enfim. É, mas. É... Então, dia 10, Coldplay no Rock in Rio, e eu tô todo dia lá no Twitter, arroba jnflash, aliás, um abraço se você tá chegando do Twitter agora, e tô também lá no Instagram, todo dia, no, igualmente, jnflash. E dá uma olhada lá no pingback.com, barra flash, escreve, uma plataforma de escritores, tô lá com textos, lá eu escrevo sobre música, coisas totalmente diferentes de tudo que eu faço nas outras redes sociais. E aí, lá é uma plataforma para você ser assinante meu. Você colabora com o valor que você puder e vai receber textos exclusivos. E mais umas dicas que eu vou dar, é, eu vou falando aqui e lá no meu Twitter. Dá uma olhada lá no arroba JNFlash. Tá bom? E se você ainda não é meu colaborador, não apoia-se. Dá uma olhada lá também, apoia.se. É uma plataforma colaborativa. Você colabora comigo qualquer valor que você puder e recebe. É, benefícios, né? Vai receber dicas e vai receber notícias simultaneamente. Tudo exclusivamente para você, claro que quem é assinante tem vantagens, não é verdade? Então é isso mais uma atração já com dia definido no Rock in Rio Coldplay no dia 10 no Rock Hill, Tá bom? É isso por enquanto fica um grande abraço do Flash